Vamos ver se dessa vez não demora um dia inteiro pra gravar esse vídeo. A primeira coisa que eu coloquei foi esse menu principal animado, que ele já tem uma integração direta com a fase tutorial. Que é mais ou menos a ideia que eu tenho como é que vai começar o game. Aí você já assume o controle do personagem. Eu tirei a animação de andar da personagem porque não fazia muito sentido no meio da gameplay. Mas eu salvei ela pra deixar só nas cutscenes, né? A abertura do tutorial é ela andando, então acho que faz mais sentido. Porque fica mais parecido com o Muramasa, o personagem correr. E eu também acelerei a velocidade que ela corre. Fica melhor, dá pra desviar dos personagens e tudo mais. E como dá pra perceber também, eu coloquei o som de fundo, som ambiental de fundo. Tive que aprender como é que trabalha com som na Unity, porque eu não sabia. E também eu coloquei mais detalhes, né? Em comparação com o vídeo anterior, ter mais árvores no fundo. Mais árvore, mais planta, mais vegetação. E agora também tem alguns efeitos sonoros, os ataques. Efeito sonoro também quando escala a parede. Ou quando corre pelo chão. A intenção é de acordo com o cenário de chão trocar o sound effect quando ela corre no chão. Adicionei mais um ataque em pé. O terceiro hit do combo em pé. E como eu já tinha meio que um rascunho anterior, eu só colori. É a única sprite colorida que eu tenho no personagem. Tem dois ataques abaixados agora. Mas é tudo bem temporário. E tem um dive kick também. Dois hits. A intenção é no próximo vídeo fazer... Quando ela acerta o dive kick, ela é jogada pra cima. Aí eu poder tomar mais alguma ação depois de acertar o dive kick. Troquei as sprites dos inimigos também. Ajustei os ataques de acordo com as novas sprites. Mas é tudo bem temporário. Coloquei um air combo. E ela vai em direção ao inimigo depois que acerta o air combo. Ela sempre fica perto depois que acerta algum hit. Outra coisa que eu coloquei também que antes não tinha era a animação do personagem tomando ataque no ar. Aí ele cai e é derrubado. Outra coisa também é que o terceiro ataque do combo de chão, ela puxa o oponente pra perto. Como se fosse um chicote. Olha lá. E o ataque pra cima dá pra fazer um air combo também, mas eu preciso ajustar. Eu pretendo ajustar no próximo vídeo. E aqui o que eu tô trabalhando agora é uma base do um cenário à noite, mas tá bem no comecinho. Por agora é só isso. Se quiser acompanhar os devlogs do jogo, se inscreve no canal. E se tiver alguma pergunta, escreve nos comentários.